Fala pessoal, eu sou o Sheik e vamos aqui para mais um Rotina do Trader, diretamente aqui do nossa Q3zinha, que eu vou fazer um projeto para trocar a Q3. Essa Q3 eu coloquei R$5.000, com 2 meses e 2 semanas eu paguei ela à vista no dinheiro. E aí, eu vou fazer um projeto para trocar ela, tá? Ela tá beirando já 3 anos, mas ela ainda continua moderninha, novinha, tá? Revisadinha. A gente não usa muito esse carro, né? Eu comprei para botar no canal aqui, é um carro que eu acho que é um carro bom. E aí eu comprei, botei no canal quando foi o lançamento e a inovação, né, para a Q3. Eu achei que esse modelo ficou muito bem acertado. E depois desse tempo que a gente está com ela, a gente percebe e confirma que é um carro excelente, um carro bom. E que por isso que a gente, quando a gente escolhe fazer um projeto, tenta também avaliar isso aí, né? Eu não vou ficar andando com um carro que não é gostoso, que é ruim, ou querendo materializar o resultado do day trade de qualquer jeito. Né? Ó, quando era pobrezinho, esse carrinho que eu tinha, ó, estradinha dessa, na verdade não era dessa não, era branquinha assim, ó, aquela ali, ó, era igual essa daqui, só que branquinha, só que essa aqui é bonitinha, cara. A estradinha hoje, esse carro aqui é excelente, cara, excelente. Eu não tinha vergonha não, cara, eu não tinha vergonha não, andava com ela de boa, ia pras festinhas com ela de boa. A minha era assim, só que ela aqui é bonitinha, a minha era a mais simplesinha que tinha. O primeiro, assim, carrinho, né? Bem simplesinho. Simplinho e eficiente. Ó, Limited. Olha ali, ó. Rapaz, essa cidade aqui tem umas caminhonetes bonitas. Qualquer hora, cara, eu vou... Vocês acompanham bastante youtuber aí? Qualquer hora eu vou fazer uma festinha aqui com os youtubers aqui da cidade, né? Que tem bastante cara, gente boa aqui, que a gente conhece. E tem uns caras aqui que... Fora os caras que mexem com... Que falam de carro... Tem uns caras ajeitados aqui pra gente trocar ideia aqui. Eu vou mostrar algumas coisinhas legais aí pra vocês. Pessoal, hoje, o que eu vou mostrar pra vocês? Como a gente conta história, a gente explica algumas coisas pra vocês, sempre no intuito de você ter algum aprendizado. Eu entrei errado, cara, você acredita? Eu falando aqui, fazendo vídeo, eu entrei errado. Mas beleza, a gente dá a volta aqui. Eu chegando falando com vocês numas lives e tal, apareceu um cara lá na live, e o cara acho que é de moto, né? Ele falando dos quatro canecos da moto e tal, moto esportiva, alguma coisa assim. E eu lembrei, cara, de um carro. Cara, eu nunca tinha visto um carro Mustang quatro caneco. E aí apareceu umas oportunidades, algumas coisas assim, só que acabei não fazendo negócio e tal, mas eu falei, cheguei a mencionar pro cara, porra, Mustang 4 caneco é top, né? Seria top. Só que as pessoas, não, mas Mustang tem que ser V8. Mas por que que o Mustang tem que ser V8? Por que que tem que ser o V8, né? Assim, em tese. Aí teve um cara que ele importou o Mustang 4 cilindros. Aí você fala, mas cara, é casquinha de Mustang, motor de Fusion. E daí? Você já teve experiência do Mustang? Mustang é o carrão, né, cara? Um barulhão, aquele barulhão dele que é legal do Mustang. Só que não no Brasil. Não no Brasil. Eu, no Brasil, jamais compraria um Mustang. Tem coisa que a gente tem que ter ética. Eu mexo com dinheiro. Eu mexo com dinheiro. Tenho dinheiro. Só que dinheiro, eu torro dinheiro. Só que em coisa legal. Gastar dinheiro com Mustang. Se eu for abastecer o Mustang, usar ele, eu não é que eu não uso direto, mas também tem carro melhor para mim no Brasil, né? Por exemplo, uma Z4, uma Porschezinha conversível, eu prefiro mais que um Mustang. V8 principalmente. Por quê? Quando eu viajo para os Estados Unidos, e aí eu sempre vou falando aí, a gente sempre vai, cada hora eu alugo um carro legal lá, tal. E eu aluguei uma vez um Mustang conversível 5.0 V8 especial. Cara, o carro é animal, tá? O carro é animal, é uma loucura de um carro.
barulhão legal, tal. Mas tem um detalhe. Eu tinha que abastecer ele todos os dias. Quem conhece Miami ali, Orlando, tal, cara, tudo é longe, cara. Tudo é longe, um parque do outro, tal, a gente anda. Cara, eu praticamente não andava muito, mas se anda bem. Era todo dia enchendo o tanque do carro. O carro, só que nos Estados Unidos, nessas épocas aí, quando não tava, não tinha doença aí, não tinha nada, essas paralisações aí, a gasolina, eu enchi o tanque do Mustang, eu gastava 17 dólares, 20 dólares para encher o tanque do Mustang. No Brasil, se você for ter um carro V8, estilo Mustang, ele bebe mesmo, cara. Ele não é normal. O carro faz 2 por litro. Não, não faz. Não, eu não sei o dia que você anda aí, cara. Você tem um carro V8 para ficar palpando ele, aí não sei. Eu não, eu gosto de sentir o barulho. Gosto que o cara senta ali no aqui, eu boto meus amigos ali e falo, acelera aí que eu quero escutar o barulho. Tanto é que a Z4, quando eu comprei a Z4 aqui do canal, que a gente ficou com ela quase 3 anos, deu 3 anos e eu vendi ela. Por quê? Porque eu não fico com carro mais de 2 anos, tá? E eu tô atrás do próximo carro conversível pra gente andar e botar aqui no canal, tá? De preferência uma Porsche Carreira S conversível, tá? E zero, tá? Dessa vez eu tô querendo um carro zero, tá? Do zero, sim, do zero, fazer projeto mesmo. Só que daí é pra mim, né? Não é pra vocês, é eu que vou usar, tá? Também vou fazer um projetinho pra galera aí, em breve. E a galera que tiver no presencial vai participar do futuro, tá? Dos futuros projetos aí, a galera que vier nesse presencial já tá dentro também, tá bom? Então, não tem problema. A gente não tá com projeto agora, mas quem tiver futuramente aí participando dos treinamentos vai participar também do sorteio nesses projetos que a gente vai fazer pra frente. Eu imagino o seguinte, como que o cara vai chegar, cara, com Mustang, tem tanto carro melhor pra você ter, minha opinião, lógico que você tem seu gosto, sua preferência, eu não gosto desse carro tipo Mustang, tá, eu acho que é um carro normal, tá, não acho grande coisa, não acho um carro de luxo, não acho um carro, um bichão assim pra andar, tem carro melhor, tem carro mais gostoso, com a dirigibilidade melhor que o Mustang. Ele é um carro divertido, de animal, ele é divertido, o barulho dele é sensacional, o Mustang, ponto final, pra mim é isso aí. Mustang é barulhão, griteiro, é emocionante, só, tá? O resto, cara, ele é caro, tá? Ele bebe demais. No Brasil, imagina se abastecer o Mustang, por exemplo, depende de cada um, né? O que cada um faz, o cara que mora em São Paulo, ele precisa andar do lado pro outro, é um tanque por dia. Agora, um cara igual eu, moro numa capital com cara de interior, que eu quase não ando nada. Eu, por exemplo, Caetron, eu carregava ela, ficava 3 dias pra botar ela nem, eu até esquecia de carregar ela, porque não usa. Isso que é só, ela só é elétrica, né? E aí, abastecer também. Eu tenho uma Porsche Cayenne, zero, se abastece uma vez, nunca mais se abastece ela. Por quê? Porque ela é híbrida. Então você não abastece o carro. Não sei se vocês conhecem carro híbrido, mas carro híbrido assim, quando você tem um carro híbrido bom, que é autonomia boa, igual a Q5, o melhor carro híbrido que existe é a Q5. Se você andar, experimentar ela, você nunca mais compra outro carro na vida. Ah, mas é um carro de 400 mil. Ah, cara, você tem que pensar alto, né, velho? Quem pensa pequeno vai andar daquela estradinha lá, igual eu pensava antes. Aí você anda de estradinha. Só tô falando o seguinte, o melhor carro pra cara que tá pegando um nível de carro assim seria a Q5, um carro bom, não é um carro, é um carro discreto, mas é um carro útil, só que você não abastece, você abastece uma vez, não abastece mais, tá? E aí, o que eu falo, se eu pegar um Mustang V8, eu não consigo, cara, eu tipo assim, entender assim, eu vou ter 20 dias, 30 dias no mês, eu vou ter que dar 10 abastecidas nele. Não tem jeito de dar menos. Se o cara andar um pouquinho, não tem jeito. Você dá 10 abastecidas no Mustang, é 400 conto cada abastecida. É 4 pau que você gasta só de gasolina. Ah, Sheik, mas tá reclamando. Não, não tô reclamando. Eu não ligo pra gastar. Se eu comprar um carro desse, eu não ligo. Eu nem ligo. Na verdade, eu não ligo pra combustível, não ligo nada pra essas coisas. Pra custo, esse tipo de custo pra mim não é custo. Tá? Ah, eu quero fazer uma... Não, festinha, um churrasquinho de 2, 3 mil, isso aí não é custo. Tá, pra mim, tá? Por quê?
Eu vou lá na bolsa, faço uma grana, estico lá, pego 10, 20 mil, acabou, beleza, fecho minha operação. Só que 20 mil para você é uma coisa distante. Para mim é uma coisa normal de fazer todo dia. Para você é uma coisa muito distante fazer 3 mil. Então assim, imagina você pensar no Mustang, para você é uma coisa muito distante. E aí, o que que acontece? Onde eu vou levar vocês? Eu vou levar vocês conhecer um Mustang 4 cilindros, que é raridade. Não que é uma raridade, uma coisa excepcional tal. É uma raridade, porque é um motor pela metade. Em vez de ser um V8, é um 4, não é 6 cilindros. Ele é 4 cilindros. Ele não é 6 cilindros. 6 cilindros é até normal de se achar, é até um roncão legal tal. Esse é 4 cilindros. E aí eu vou conversar com o cara aqui que tá vendendo e a gente vai dar uma volta com ele para ver qual que é a pegada do carro. Esse carro pro Brasil seria interessante. A Ford às vezes não traz para não queimar os outros carros, tipo o Fusion, tipo os outros carros que eles têm, para manada comprar essas porcaria. O brasileiro tinha que ter um Mustang no Brasil 4 cilindros. Por quê? Para adaptar ao preço da nossa gasolina. Você andava com um carro bonitão, legal, mas não com esse preço absurdo. Só que aí tem elite, né? Você elitiza o negócio para um V8, é um carraço, né? Um carraço sensacional, barulhão e tal. Só que é inviável para o brasileiro renda normal, né? Aí, pessoal. O pessoal deu um tapa nele aqui, deu uma limpada, lavada nele, ó. Bem limpinho agora. E aí a gente vai dar um rolê nele. E eu te confesso uma coisa, eu tô gostando desse carro aqui, só que pelo ano é aquele detalhe, ele é um carro 2019, pelo ano eu não gosto de carro usado, só que esse carro aqui ele é diferente, cara, ele é um carro que, é igual eu falei, ele sai muito nos Estados Unidos e no Brasil o pessoal tá acostumado só com o V8ão desse carro aqui, só que a cor dele é a cor da Eleonor, né, do filme lá, ele é um carro mais... Aí eu acho que é um carro adaptado pro Brasil isso aqui. Na verdade, eu acho que a Ford tinha que trazer isso aqui pro Brasil. Esse negócio de V8 pro Brasil não combina muito com o preço de gasolina, né, cara? Não é todo mundo que ia gostar, né? Agora, isso aqui, com o preço dele, quase metade do preço do V8. Ah, mas é metade do motor. Cara, a gente vai dar uma volta nele e você vai ver o que faz em relação a uma BMW, por exemplo. Isso aqui dá cacete em BMW. Ah, mas o V8ão, isso aqui na pista, por exemplo, o cara que gosta de pista, né? Fala de pista e tal. Se você jogar um carro desse na pista, o V8, quem conhece, ele patina muito. Ele é muito forte, ele patina demais. Esse carro não patina, ele é lógico, se tiver uma reta muito grande, é foda. Mas, pro controle, esse carro aqui é muito melhor, tá? Mas assim, não é o caso. Quem gosta de coisa... economia é uma coisa, quem gosta de ostentação é outra coisa, mas isso aqui pra mim eu gostei da cor dele e disso aí que eu tô falando, em relação à adaptação e tropicalização pro Brasil num carro desse aqui, e é um achado, você não acha um carro desse aqui nunca, entendeu? Olha que legal, vamos dar uma volta com ele. Aí pessoal, ó a visão aqui, ó que, cara, esse carro é gostoso, cara, ó, é que vocês não têm a sensação. Mas esse carro aqui é o seguinte, ele tá geladinho aqui. Aqui, ó, se eu fosse uma menina, eu ia estar confortável, eu ia estar achando que eu tava numa nave espacial aqui e no motor 4 cilindros, cara. E pegada forte, hein, cara. Esse carro aqui, eu falo pra você, anda demais, cara, tá louco. Só que não tem, ó, só que tá original, né? Meteu um escapinho nele, ele vai também, né? Cara, eu não gosto dessa barulheira, né? Isso aqui, na verdade, quando eu olhei pra esse carro aqui, e aí eu vi que era um achado mesmo, principalmente pro cara que tem grana de verdade. O cara que tem grana de verdade, cara, ele sabe dar valor pro dinheiro. E aí, você vê um negócio desse, gostoso, confortável. Ele é bonito, cara, ele é lindo, a cor dele é Eleonor. Ele tem umas faixinhas aqui, depois por fora eu vou mostrar pra vocês. Tá com o cara que sabe fazer negócio, né? O cara que... Rapaz, eu vou até passar depois o telefone dele aqui. Porque esse cara aqui... Os caras manjam de negócio bom. Caminhonete. Carro que vende legal. Tudo que você precisar, você é só passar pro ET aqui. Que o ET...
Aí o pessoal dele aqui, cara, manja, cara, sai negócio, não tem jeito, cara. Aí sai negócio com força. E aí, cara, eu falei, ah, né, eu quero dar um rolê com esse carro aqui, mostrar pra galera, porque é uma visão totalmente diferente, porque a maioria das pessoas, elas vão querer ostentar em cima do Mustangão, um carro V8 e tal. Pô, é top, é top. É o que eu falei, é top. Mas pro Brasil é um carro que, cara, você tem que ter grana, velho. Não é normal, você tem que ter grana e aí você tem que estar disposto a jogar dinheiro fora. Porque o negócio bebe, velho. É gostoso, é divertidinho e tal. Mas, cara, porra, isso aqui você pode usar o dia a dia, né, cara? É um carro assim, ele é atemporal, esse carro aqui. Eu vejo dessa forma. Ele é 2019. Eu tô balançado de às vezes pegar um carro desse aqui pra mim. Por quê? É um carro atemporal. Eu queria comprar uma Ferrari antiga, mas eu vou comprar nos Estados Unidos. Eu vou comprar uma 355 antiga, porque eu gosto, ela é toda mecânica, toda simples. Eu comprei uma casa nos Estados Unidos, então eu vou comprar uma 355 lá. Em contrapartida também eu vou comprar um Tesla lá. Eu vou comprar o mais moderno do Tesla, maior tecnologia, e vou comprar a Ferrari que berra igual o carro de corrida. Só que toda mecânica antiguinha tal, conversívelzinha, Miami, aquela pegada tal, eu quero fazer isso lá. Um é o racional e o outro é o emocional. Racional, exatamente. Vamos dizer assim, é mais ou menos como nesse caso. Exatamente. Esse 4 cilindros seria uma compra racional e o V8 uma compra emocional. Exatamente. Não que esse 4 cilindros também não emocione. Você tá louco, velho. Esse carro é uma delícia. Dentro, pessoal, a sensação que eu quero, eu só passo coisa real pra vocês. A sensação desse carro aqui, meu, pode arrumar uma namorada amanhã. Tá no Mustang. E o preço, cara, do carro? Você viu o preço desse carro? Um zero, um Shelby. Por exemplo, eu tenho no condomínio, tem dois Shelby. Pô, legal, os caras não saem da garagem. Quando saem da garagem, quando chega na porta do condomínio, já tem que abastecer de novo. Não, é legal. Não vou falar que é ruim. Inclusive, pessoal, eu fui pra Las Vegas conhecer o Shelby, conhecer a... começou lá pro meio dos Estados Unidos. E hoje o Shelby, Carroll Shelby, lá todo negócio de carro dele, ele sempre cuidou da Ford. E em mil... Ah, cara, eu vou errar a data aqui, né? Mas assim, vocês vão ver aí, em 1900, cara, não sei se é 2022, 23, 24. É nesses 20 alguma coisa aí. E tem um primeiro Mustang que ele mexeu lá, um branco com as faixas azul. O primeiro Mustangão Shelby tá lá. Eu vi isso aí lá em Las Vegas. A gente gosta de dar uma jogadinha, né? Tomar o dinheiro do povo lá também, do cassino. E aí eu fui lá e eu vi o Mustangão lá. E aí tem o filme 60 Segundos. E esse carro aqui é a cor do filme lá, 60 Segundos. Da Eleanor. E eu olhei pra esse carro. Quando o ET falou, pô, carro de 4 cilindros, cara. Ah, velho. É o que você falou, cara. Porra. É o carro, a cor dessa Dodge Ram aqui, ó. A corzona, só que ele brilha. Eu vou botar na luz ali. Vocês vão ver, esse carro brilha, cara. Mas dentro aqui a sensação dele é muito top. É que vocês não estão vendo os detalhes, cara. Olha o detalhe disso aqui. Olha o detalhe, ele é todo arrumadinho. Olha, ele é de... Não é, aquele novo, ele é tudo digital, né? Um ano pra frente. Mas esse aqui, olha que legal. Ele fica muito... Ficou muito legal esse carro, cara. Preço dele, o novo é... O outro é... V8 dá quantos? 400 conto? Um pouquinho mais. 450, 500? Esse aqui é metade do preço. Ah, mas é metade do motor. Cara, é metade do preço. Você não vai jogar dinheiro fora com abastecer. Você vai estar com um carro bom. E é um carro atemporal. Um carro atemporal, você pode deixar esse carro na garagem de 10 anos, que é igual aquela Porsche lá que a gente tava... Aquela carreira 911-997. Ela é um carro atemporal. Você compra ela zero, ela passou o tempo, é top do mesmo jeito. Tá? Então isso aqui é não é um carro que você compra lá... Ah, eu comprei um L200, por exemplo. Ah, se fudeu. Daqui 2 anos aí você já perdeu uma grana do cacete. Um Mustang do mesmo ano desse, 430 mil. Do mesmo ano desse? Do mesmo ano desse. 2019. 430 mil reais. 430. E esse aqui, 200? 295. 295. Aí, pessoal, 295 pau. Ah, é uma diferença boa, né, cara? Diferença, cento e poucos conto aí. Você é louco. 135 mil de diferença. 135, 140 conto é um carro, velho. Você compra um
Compass, que é um dos melhores carros para pessoa normal andar dia a dia. Para você andar no dia a dia. Exatamente. E tem um outro carro para você. Exatamente. Mas é aí que o cara tem que fazer conta também. Por isso que eu falo assim, pô, você aprende, entende a fazer conta e ver uma... Isso aqui eu vejo como uma oportunidade quando eu olhei lá. É uma oportunidade isso aqui para mim. Ah, mas não empolga. Vamos fazer uma passagem. Passar do redutor. É, passar do redutor eu vou dar o pé. É, mete o pé só nele. Pra gente... Só pra gente sentir. O que empolga os caras é o barulhinho, né? Mas esse aqui é só ver ter escape se o cara que tiver empolgado. Nossa, velho. O louco, velho. Pô, isso aqui dá cacete BMW, pessoal. Nossa senhora. Meu irmão. Ele dá até o coice do Mustang V8, isso aqui. Não, isso aqui é forte, cara. Troca rápido demais. Sim, cara. Não, ele é top, cara. Ah, não tem o que falar, né, cara? É. E originalzinho, hein? Original. Imagina o Stage 2 do negócio desse aqui. Ah, eu, tipo assim, eu não vou falar real pra vocês. Eu não gosto de mexer em carro, não, pessoal. Eu sou um cara cabaço negócio de carro. Eu, pra mim, eu já compro o carro lá com motor top lá e acabou. Pronto. É até a Z4, sabe como eu comprei a Z4 nova? Eu pedi pra mulher entrar dentro, ela tava vendo os carros lá. Eu falei, ô senhora, você tá vendo? Ah, eu tô vendo a Z4 também. Ô, faz favor, liga aí ela pra mim, hein? Tá, liguei. Acelera aí pra mim olhar, ouvir, escutar. Cara, ela acelerou. Aí no final ela fez, deu uma borbulhada. Deu uns pipoco. Falei, meu, mete o cacete, acelera, acelera. Ela. Falei, acelera de novo. Eu cheguei na mesa do vendedor e falei assim, é minha esse carro aí. Aí, pessoal, olha o barulhinho dela aqui, ó. Ó, Bruno, acelera forte. Acelera forte, ela. Vai, acelera. Faz barulho, hein? Não, eu quero só esse barulhinho mesmo. Eu gostei. Falei, agora quando eu andei, eu falei, cara, BMW, muito. Eu tava com uma 718, Porsche 718, uma Boxster antes também. E eu vim na sequência duas Porsche conversível, eu peguei a Z4. 718 é um carro também que teve muito preconceito na época que ele começou a vir pro mercado por causa da motorização 4 cilindros. É. Que era 2.0, um A888. De 300 e poucos cavalos também. E o pessoal duvidava muito da motorização. Tá e louco. Tá aí até hoje com essa motor motorização. Moderno, baita carro. Moderno, anda pra caralho, econômico. Pô, o Porsche faz 11, cara. 10. Eu andando cacete, ele faz 9,5. Andando cacete, dava cacete no carro. E andava bem, porque o carro bem tem torque, caralho, torque baixo. É, exatamente. É o que a gente tava falando, você falou do Carroll Shelby. Ele tinha um ditado que falava, cavalos de potência vendem veículos. Exatamente. Torques ganham corrida. É. Torque é o que ganha. Esse então aqui o carro turbo tem torque, em baixa. Então você pisou, já tá pronto. É, na hora. Ó. Olha, só dá soco, um toque, cara. Ele já... E mal toca, ó. Não, esse cara é carrão, velho. Esse é carrão, velho. Esse é carraço. Na hora que eu olhei isso aqui, eu falei, cara, que carro interessante. É tipo, interessante. Às vezes passa desapercebido. Se o cara só vê a ostentação, só esse lado idiota, ele não consegue entender a oportunidade em cima do negócio desse aqui. E detalhe, importação independente, isso aqui não tem no Brasil. Oficial, na importação, ele trouxe de importação independente, né? Foi isso, né? Foi isso. Não vem importação, não vem oficial. Não vem oficial. Fábrica. Aí o cara trouxe, ele escolheu a dedo, a cor, tudo certinho, por quê? O cara não é bobo, né? Esse cara com certeza não é bobo. Um dono de um carro desse aqui não é idiota. Tá? Então o cara já é um cara que sabe o que tá fazendo, sabia o que queria. Mesmo porque quando ele trouxe esse carro, ele importou, já vendia o V8 aqui. Aham. Que levou esse cara a ter todo o trabalho de fazer a importação independente? O cara pensou na frente, cara. Pensou na frente. Tem cara que tem visionário, entendeu? Exatamente. Tem cara que às vezes vai escutar eu falando aqui, ele tá naquele mundinho de ilusão, aquele mundinho de conversa fiada. O que a gente tá mostrando aqui é uma situação que, assim, ela é um carro, um negócio legal, com preço legal. E, cara, isso aqui, se o cara às vezes nunca teve oportunidade,
É, lá cheio de carro, é, pode ser aqui na frente ali, não, é. Vamos encostar, pode ser, aqui, ó, perto da, não, né. Ali, lá atrás, lá. Vamos encostar ali, vou mostrar ele na, mostrar esse carro aqui no, na luz, cara, pra vocês verem a cor dele, cara. Que carrinho legal, cara, que legal. Agora, dentro dele, essa pegada acelerando ele, é muito top, cara. Não, não tem, cara, é muito top. E carro novo, né, cara? Quantos mil quilômetros esse carro? 36. 36. O cara usou legal, hein? O cara usou mesmo. Carro aí barato. Você pega um V8 desse ano, tá com 5, porque pô, o cara tem não, medo de roubar. Não, não dá. O cara vai... Tá louco. Não, isso aqui é pra usar. É isso que eu tô falando. É um carro pra usar. É pra usar e é um carro atemporal. Esse é top. Vou filmar aqui e mostrar ali por fora aí, pessoal. Você vê espaço. Tem espaço. Ele é preparado pra V8, olha que ele é preparado pra V8. Aí você pega, começa a ver ali, você vê o chão. É, né? Tem lugar pra trabalhar, o mecânico gosta. Motor de fusão, né? Parece fusão. Não, é. Projetinho legal. Top, né, cara? O cara que gosta de mexer em carro. Ele vem com 310 cavalos de fábrica. Cara, deve ter chegado uns 450. Zero, hein, velho? Olha que carro, zero. Se trocar turbina. Pessoal, ó, eu vim aqui... E aí eu vim aqui e mostrei pro cara, cara que é especialista em carro, tem coleção de carro, de um monte de coisa. Miniatura. É, coleção de miniatura, vendedor, já foi vendedor Mercedes, eu tenho vendedor da Audi, vendedor da Land Rover, é um dos caras com a carteira mais fodida da cidade aí. Daqui a pouco ele vai ficar famoso aí nos canal aí por aí da internet, já é famoso no Razuki Backstage, já é famoso um monte de cara aí. E ele tá falando desse carro, que eu achei legal o que você falou aí. Então, é isso que eu não tava falando pra você. Não sei se eu vou conseguir falar igual que nem eu falei a primeira vez, que sai mais espontâneo, mas esse carro, ele tem um legado, né? A história Mustang é muito forte, foi né? Foi isso que eu falei pro carro. O carro, ele tem uma história, tudo que até foi levado pro filme, né? Né? Que então, tem os 60 segundos com o Nicolas Cage. Foi isso que eu olhei. A hora que eu olhei a cor dele... Leonor, então, a gente viu um laranjado. Lá do outro lado, lá, pessoal, tem um laranjado lá, ó. Lá que vocês dá pra ver lá. É um laranjado. Lembro, ah, cara, esse carro aqui é top, velho. Estilosão esse carro, hein? É algo mais antigão. Então, aqui eu falo que é o seguinte, né? Então, o Mustang tem um legado na própria família Ford, na própria conceito americano, que até hoje, naquela caminhonete mais ferrada que tem hoje, eles puseram Mustang, né? É. Eles puseram Mustang, né? Uhum. Então, isso tem uma característica, o acabamento do carro, a questão da marcha, né? Que vocês comentaram que... 10 marchas, que é igual ao do V8. Aham, a pegada bruta, entendeu? Cara, a gente acelerou. Então, é o mais interessante. É o mais vendido nos Estados Unidos que não veio pro Brasil. Não veio porque os caras não podem... Os caras têm que enfiar do brasileiro o fumo do V8. E que nem meu amigo... O brasileiro é especial em levar fumo. Ele fala, vamos fumar o brasileiro, porque se botar isso aqui, só vende esse, cara. E que nem o meu amigo falou aqui, né? Esse carro é que nem uma gaita, tem que saber tocar. Tem que saber tocar, esse e aqui. E aí, se toca, tem um prazer, porque o prazer da agilidade do músculo cara é muito grande, porque hoje se fala em ABS, APP, controle de tração, tração 4 e tal, tudo beleza, segurança pura, conceito de segurança pura, mas aí cadê a esportividade, cadê o toque? É, e vai eu comprando uma F355 Ferrari, você vai ver. Não tem babá eletrônico. Não tem babá, zero babá, é isso que eu pensei, zero babá eletrônico. Mais direta, entendeu? É só pra quem sabe tocar mesmo. É, pra quem curte bem, sabe? É um carro que você tem que ter prazer em dirigir, andar, curtir. Top, é um, né? É um carro que engloba bastante coisa, eu gosto. Até bom que a gente passou aqui. Eu sou muito mais um Mustang do que um Camaro. Ah, não, Camaro não sei porque, não gosto, cara. Camaro não gosta. O visual do Camaro, assim, eu não gosto. Isso não, é opinião, não gosto. Né? Não, é opinião, eu também não gosto. Que nem você tá no Chevrolet, né? Pra mim. Não, eu não gosto. Eu não gosto. A partir do Corvette. Cara, eu não, nem do Corvette. Eu comprei o Corvette lá, mas Corvette, eu não gostei, não. Tá? Eu comprei por causa do preço, eu sou mais Mustangão. Mustangão é foda. Ó, falando em Corvette, tem um Corvette ali, ó, dos caras ali, ó. Azul calcinha, é bonito. É. Mas é do novo, né? É do novo. É do novo. É isso aí, pessoal. Segue o Rotina do Tempo. Agora eu vou dar minha visão do Rotina pra vocês, pessoal. Eu dirigindo esse carro aqui. Olha que carrão legal, cara. Aí, pessoal. Olha aqui que eu tô vendo. O que que eu tô vendo pessoalmente aqui. Eu vi isso aqui, ó. Essa cor aqui. Eu tô vendo a Eleonor mesmo. A corzona dele ali, escuro. E foi isso que eu vi desse carro. O carro é lindo, cara. Ele brilha. Olha só. Olha só esse carro aqui, ó. A pintura dele, ele é brilhante, cara. É um negócio lindo, lindo, lindo.
ao vivo, assim, é coisa maravilhosa esse carro. E na luz, assim, você tá louco. E é o que eu falo, é o carro atemporal, é o Mustang, anda pra caramba, só que você pode usar todo dia. Olha que bonito. Tem um cavalinho, olha que bonito, ó. Tem um cavalinho aí. Tem essas faixinhas aqui. Cara, eu pensei, cara, eu tô mostrando pros caras, mostrando a ideia da economia, de um carrão top, de um carro barato. Porque assim, a gente veio de lá pra cá, igual você tá falando. Pegou, passou por buraco, passou por tudo, você não sente. Ele é um Aro 17, né? Só que ele é um carro classicão, velho. Um carro que você pode ficar olhando pra ele. Eu acho, olhando isso aqui, eu acho lindo isso aqui. Ele é lindo, cara. Eu gosto do Mustang, mas assim, eu não gosto do V8. No Brasil, não. No Brasil, nem a pau. Agora, no Brasil, não dá, né, cara? No Brasil, é... Você quer rasgar dinheiro, você compra um Mustangão V8. É, não tô falando que é ruim, não tô falando tal. Não tô nada contra. Contra é só o seguinte, cara. Em vez de eu gastar R$400 por dia, R$400 por dia na minha mão ali vira dinheiro. Agora sim. Faz diferença? Gastar? Pra mim não faz. Agora, pro cara que quer ter um carrão louco, eu sei que faz diferença. O cara tá começando a vida e tal. Primeiro que você vai estar numa vibe diferente de carro aqui, né? Ó, as fachonas dele. Você vai estar numa vibe diferente de carro e tal. Puta, cara, é bonito. Até esses furos do capô dele, né? Que top, hein? A rodinha dele aqui, ó. A rodinha dele 17. Tá? Ela foi pintada de preto, é aquela que é tradicional do Mustangão, aquele antigo. Se você pegar o Mustangão bem antigo, ele tem essa roda meio parecida com essa aqui. Ó, a meta de hoje aqui, ó, pessoal. Ó, a meta de hoje aqui, ó. Tá vendo aí, ó? A metinha de hoje. Lindo, né, pessoal? Show, né? E ó, a frentona do Bruno, parece um tubarãozão. Vocês viram quando eu falei que parecia Eleonor? E o ET é gente boa, hein, velho? Lavou o carro. O carro chegou agora ali, cara. Chegou agora ali, lavou o carro. Só pra gente fazer um videozinho aí, ó, pra vocês. Pra vocês aproveitarem aí. Eu sei que tem bastante seguidor meu. Eu sei que tem bastante gente já ganhando dinheiro comigo ali. E às vezes, cara, você tem vontade. Eu sei que vocês têm vontade de comprar um carro top. Mas, cara, eu sou contra gastar dinheiro com bosta, velho. Isso aqui não é, isso aqui é um prêmio na mão do cara. Isso aqui, o cara vai olhar pra isso aqui, cara, pô, é um Mustangão. Ah, o cara fala, ah, cara, é um Mustangaço isso aqui. Ó a frente dele aqui, ó, o detalhe aqui, ó. É um Mustangão top, cara. E anda pra caralho, só que é econômico. Não é pra idiota, é pra cara rico. Esse aqui é o Mustang do cara rico. Bom, na minha visão, na minha concepção. Do cara rico que não vai jogar dinheiro fora. Entendeu, pessoal? É isso aí, ó. Lindo pra vocês. Carrão aí, a gente vai dar mais uma voltinha nele ali, e aí queria mostrar isso pra vocês, que é uma raridade, no Brasil acho que não sei nem se tem outro desse aqui, difícil, né, cara, talvez São Sim, Paulo é, provavelmente vai ter, mas são muito poucas unidades, né? Acho que vai ter mais V6, né, cara, mais V6, porque quatro cilindros eu já cheguei a ver, já não chegou? Vi nenhum anunciado, mas eu já vi review desse carro quando ele chegou em alguns, quando chegaram no Brasil. Ah, é? Tem, mas eu acho que se tiver são poucas unidades. Bem, poucas unidades, né? Show de bola. Inclusive essa cor da Eleonor ficou top, né, cara? Esses detalhes dele eu achei bem legal. Mais barato que 320 zero e Mustangão, é lindo, cara. O farolzão é aquele farol bonito dele, aquele cara. Tem as três. É de LED, né? É completo, né, cara? É um carro top, né, cara? Cavalinho. Olha o barulhão dele. O barulhão dele é gostoso, pessoal. Não sei se dá pra escutar. É um barulhão gostoso, entendeu? Ele tem um roncão legal também. É, olha o barulho da turbina. Ó. Ele é, tem o Gloucester, né? Como é que é? Ele tem o EcoBoost aí. Show de bola, hein, pessoal? Eu nunca faço isso aí. Mas, ó. É, eu confesso que eu fiquei animado. E até pra mim. Porque agora eu não tenho. Tô com uns carrão grandão bonito lá, mas. Isso aqui seria um carro interessante. Até pro canal a gente fazer um pouquinho. Inclusive, cara. Puta, podia até fazer um projeto e dar um carro desse pra vocês, cara. Porque é um carro fodido.
um carro de preço aí que cabe dentro dos planejamentos nossos aí para curto espaço de tempo, para a gente mandar para vocês aí sorteio, tá? É, eu acho interessante, achei interessante isso aqui. E... mas, cara, se o cara interessar aí e quiser comprar, véio, realize seu sonho e realize seu sonho consciente. Ô, passa o telefone DT. 67 99967-0285. Chama a gente lá que a gente vai fazer questão de atender vocês. É isso aí. E ó, e o ETzinho é o seguinte, pessoal. O ET, além desses carros aí, o cara às vezes tá querendo comprar carro em São Paulo, um monte de lugar tal. Cara, o cara é fuçado pra arrumar carro bom. Caminhonete, essas porra toda aí, ele arruma mesmo. Você repasse top aí que você precisar, o cara é do rolo, é do negócio, tá? Eu gosto dele porque ele é do rolo, né? Não é esses negócios de marmota, não. O cara é do negócio, tá? E aí aparece essas joias aí pra ele. Cara, louco, né? Ó a frentona do bicho aqui. Chique, né, pessoal? É isso aí. Tá visto? Tamo junto, abraço, segue aí. Rotina do Trader. Inscreva-se aí no canal. E precisar de alguma coisa, conteúdo gratuito, abrir conta lá, é só entrar no www.shaketraderpro.com.br. Eu espero que vocês tenham gostado, tamo junto e até a próxima, pessoal. Valeu! Ó a galera aí da meta aí na sexta-feira, meta do 911. Isso aí é legal, esse 911 aí é cabalístico. A galera que pegou a meta 911, daqui um ano você já sabe, né? Show de bola, meta batida. Meta em 20 minutos. Galera de Ribeirão Preto, galera do Brasil inteiro aí, fala pra mim onde vocês estão aí, essa galera que tá batendo meta, fala tudo aí pra mim. 911, pessoal. 112-911. Campo Verde, Ponta Grossa, ó, Banco Tito, Águas Claras, Distrito Federal, Feira de Santana, Búzios, Altamira, galera do Guel, Lisboa, BH, São José dos Pinhais, Ecoporanga, Espírito Santo. Aí, ó, pessoal. Meta do Rei do Tinder, ó, Roger, de Santa Catarina, o Rei do Tinder, aí, ó. Luiz Eduardo Magalhães, Sorocaba. Show de bola, cara. Tamo junto. São Sapê, maravilha. Ei, pessoal, aí, ó. A galera esquema bruto aqui, ó. Ó a galera esquema bruto. Os caras aqui, ó. Os caras fizeram mais ou menos aqui. Mais ou menos aqui, ó. Né? A galera que tem uma continha um pouco maior aqui, acompanhando junto aqui, ao vivo. Mais ou menos. Mais ou menos. Chama no game. Aí, pessoal, de 100 em 100 pontos a gente faz a festa aí. E vamos fazer uma festa grande pra cima, pessoal. É assim que faz.